I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces. Now I wanna burn all the bridges between us. Entendendo alguma coisa? Oi, gente, eu sou a Bárbara Sá, Segredos Entre Amigas, e adivinha, vamos começar outra maratona, dessa vez uma maratona de carnaval, e todas as maratonas eu vou estar usando esse vestidinho, porque ele é a coisa mais confortável do mundo, então lidem com isso. Como vocês já puderam ver na introdução desse vlog, eu já peguei aqui minha água. Já escolhi qual leitura eu vou começar, que vai ser a HQ aqui de Uma Dobra no Tempo. Quero ler umas 50 páginas dessa HQ, aí acho que mais. Talvez até a quarta parte aqui, ó. 94 páginas dessa HQ agora à noite. A maratona ela começou na madrugada de hoje, meia-noite. São 6 da tarde agora, mas eu não tinha começado a ler até agora, então eu vou começar agora. E resolvi começar pela HQ, porque eu não tô numa vibe muito leitora agora, nesse momento. Eu acho que mais tarde vai estar melhor pra mim. E como eu quero começar logo, eu decidi começar pela HQ, porque é uma coisa mais simples pra mim. Então eu vou começar aqui por Uma Dobra no Tempo e vou atualizando vocês sobre essa leitura. Acabei dando uma roubadinha ali, mais um capítulo. Cheguei no capítulo 5, né? Na verdade, parte 5. Ele não descreve como capítulos ou capítulo, né? Porque tá 5. Uma Dobra no Tempo é uma fantasia. Nesse livro a gente vai conhecer a história... Nessa HQ, na verdade, a gente vai conhecer a história da Maggie. E a Maggie, ela é a mais velha de 4 irmãos. E o pai dela, que é um físico, sumiu há muito tempo. E aí vive na casa só ela, os 2 irmãos gêmeos dela do meio e o irmão caçula. E a mãe dela, que é uma cientista. E a mãe dela tá fazendo um experimento e é muito obscura com relação ao que tá fazendo e também com relação ao que o pai dela fazia. E eles não sabem muito bem onde é que o pai dela tá. Só sabem que ele tá em uma missão do governo. O governo não pode falar o que é. É ultra secreta e eles não sabem o que que é. Só que as pessoas são muito estranhas ali ao redor. A própria Maggie é muito estranha, mas o irmão dela, que é o Charles, é ainda mais estranho. Parece que ele tem sensações e sabe das coisas antes que as coisas aconteçam. E ele cria amizade com uma mulher que mora na floresta, que é a senhora Quequé. Não sei se é Quequé ou Quequé. E essa senhora, uma certa noite, leva a Maggie, o Charles e o Calvin, que é um cara que estuda na escola que a Maggie estuda, mas que ela nunca teve muito contato, mas que surge no meio da trama ali e se torna amigo dela, né? Levam eles pra um lugar diferente, meio que pra um espaço de tempo. E é aí que vem o nome da HQ, né? Uma Dobra no Tempo, que o espaço de tempo é chamado de dobra. E eles vão tentar resgatar o pai da Maggie, que tá lutando aí contra alguma coisa que tá surgindo no universo que eles precisam resolver. Então tem essa pegada de fantasia. É a minha primeira experiência lendo HQ, assim, ao menos mais velha. Eu li, tipo, Turma da Mônica e coisas desse gênero. E tá sendo bem bacana, porque é muito rápido. Como na HQ você tem os desenhos, então você consegue ver o que é que tá acontecendo. Não tem narrador te contando, porque você vê os desenhos. E aí, você só lê os diálogos. Faz com que a leitura seja muito, muito, muito mais rápida. Então eu acho que eu acertei bastante pegar esse como o primeiro livro da maratona, porque tá sendo bem rápido. E enfim, esse é meu update do momento. Time stops.
Olá, sexta-feira, comecinho de tarde, na verdade meio de tarde. Vamos dar continuidade a essa maratona. Gente, fiz uma loucura hoje que eu achei que eu quase não ia continuar essa maratona, porque eu simplesmente esqueci meu celular dentro do Uber e foi um parto pra conseguir esse celular de volta. Foram 40 minutos de desespero enquanto eu não conseguia falar com o cara, com o motorista. Mas ele foi super gente boa, trouxe o celular aqui. Graças a Deus não pegou nenhum outro passageiro depois, porque o celular tava bem em cima do banco. Eu fiquei morrendo de medo de alguém pegar. Mas enfim, agora estou em casa, relaxadinha, passei na caixa postal, peguei algumas coisas que vocês vão ver nos vídeos de recebidos e vamos continuar com a leitura. Ontem, eu tô um pouquinho atrasada nessa maratona pra falar real. Ontem, depois que eu mostrei pra vocês a minha leiturinha de Uma Dobra no Tempo, eu acabei não lendo mais nada. E eu vou seguir com Uma Dobra no Tempo hoje, porque eu tô curtindo a historinha. Então, vai ser eles que eu vou ler. Ele, no caso, né? Estou indo para a sala neste momento, porque eu quero ler aqui na sala. Aqui no quarto tá um pouco quente, então vou aproveitar este vento aqui. E vou começar a leitura... Oi, Bárbara. Vou começar a leitura de Uma Dobra no Tempo. Acabei de concluir o primeiro livro da maratona, que foi a HQ, né? Uma Dobra no Tempo. E, gente, é muito, muito, muito gostosinha. É uma ficção científica, como eu já contei pra vocês, né? Nesse livro a gente vai conhecer a história da Maggie. É, na verdade, narrado pelo ponto de vista dela. Se é que eu posso dizer que é narrado, mas a gente tá acompanhando, né, o ponto de vista da Maggie. E o pai dela sumiu. O pai dela é um físico e ele sumiu porque ele tava procurando por uma dobra no tempo, que é uma forma de você viajar entre espaços temporais, né? E ele acabou caindo em algum lugar desconhecido. Ela não sabe muito bem o que, que aconteceu. Mas ela parte junto com o Kelvin, que é um cara que ela vai conhecer aí ao longo da jornada, e com o Charles, que é o irmão caçula dela, nessa busca pelo pai. E ela é uma garota muito medrosa, é uma garota que não aceita muito as coisas. Ela é uma garota que não se acha necessária, sabe? Que ela acha que ela não é importante. E durante essa busca que eles vão fazer pelo pai dela, ela vai descobrir a importância dela na família, no legado, na situação. Então é bem bacana. É uma HQ também que vai falar muito sobre a conexão entre as famílias, né? Sobre sentimentos, sobre sensações. Vai falar muito sobre a importância de você sentir tudo e a importância do bem e do mal, a importância da felicidade e da infelicidade. Eu gostei muito mesmo, é super rápido. Você consegue entrar bem assim no mundo e entender as coisas que estão acontecendo. Então, pra abrir a maratona, foi uma leitura muito gostosa que eu indico bastante pra vocês. Todos os links de compra dos livros que eu ler e que eu mencionar por aqui, eu vou deixar aqui no box de informações pra vocês conferirem, tá bom? E vocês já sabem que se comprarem com o meu link, vocês me ajudam bastante, porque eu recebo uma comissão em cima do valor da compra de vocês, que não sofre alteração nenhuma. Bom, eu acho que eu vou seguir na maratona lendo Lua Nova, mas não sei se eu vou começar exatamente agora. Vou contando pra vocês um pouquinho mais pra frente. E eu recebi Lady Killers, que é um lançamento da Dark Side Books que eu quero muito ler, e eu estou estudando a possibilidade de trocá-lo por algum outro que já tivesse na minha TBR, mas eu ainda não refleti sobre por qual que eu irei trocar e sobre se eu realmente vou trocar, mas eu vou contando pra vocês ao longo deste vídeo. Turned toward me and looked so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be, we just traded for a suit coat and a tie. Sim, em todos os vlogs vocês vão ter eu descabelada, deitada, bem plena, porque a vida é constituída por isso.
comecei aqui minha releitura de Lua Nova. Estou na página 125. Deitei aqui, acho que tem uma hora e meia, mais ou menos, que eu tô lendo. Tô gostando bastante. Eu tinha esquecido o quanto a Bella é melodramática nesse livro. Pra mim, esse é o livro da série, quer dizer, do que eu me lembro de leitura, né? Que já faz alguns anos que eu não leio. Pra mim, esse é o livro da série mais complexo, porque é o livro que tem mais da Bella pensando, assim, tipo, tem menos diálogos, é mais dentro da cabeça dela mesmo. E tem todo esse melodrama do fato do Edward ter ido embora, e dela tá sofrendo, e aí ela encontra no Jacob ali uma salvação, mas essa salvação que ela encontra no Jacob, na verdade, é buscando pelo Edward, quando ela percebe que quando ela se aventura, o Edward aparece pra ela, então ela tenta soluções pra sair do estado zumbístico em que ela se encontra, quando na verdade tudo que ela quer é encontrá-lo mentalmente, né? Então eu tô aqui bem no capítulo 6, mais ou menos. Ela tá começando a conviver com o Jacob, a gente vai ter a inserção dos lobos e tá sendo bem bacana. Eu achei até que iria fluir mais devagar, porque eu lembro das minhas leituras anteriores da saga que Lua Nova era muito arrastado pra mim, mas tá sendo muito mais interessante e tá sendo muito mais fluido. E é interessante porque eu tava conversando com a Renieri até sobre isso, né, que ela já leu, e ela falou que pra ela foi do mesmo jeito, assim, que nas primeiras leituras, né, no passado, foi mais preso, e dessa vez tá sendo bem mais fluido. Então, tô curtindo bastante, então, tô indo bem de maratona. Eu acho que eu vou terminar esse capítulo aqui. Eu queria ir até a página 200, que é a metade do livro, porque ele termina exatamente na 401. Mas já são 1h40 da manhã, meu povo. Então, não sei se eu vou madrugar, não. Mas vou atualizando vocês. Bom dia! Hoje é sábado, agora são 10h11 da manhã. Ontem eu falei pra vocês que eu tava querendo ler até a página 200, gente, não rolou. Fiquei com muito sono do nadão. Aí eu terminei só o capítulo que eu tava lendo, eu cheguei na 148, tô no capítulo 9 de Lua Nova. E vou continuar lendo agora, eu pretendo ler até mais ou menos meio-dia, assim, pra dar uma adiantada em Lua Nova, e obviamente vocês vão comigo. Acabei de fazer um café, acordei tem tipo uns 40 minutos, e vou começar minhas leiturinhas agora. Agora são 11h54, estou aqui no capítulo 20, na página 316, o último quarto do livro. Gente, eu preciso comentar o quanto a Bella precisa de um psicólogo, o quanto essa garota precisa de amor próprio, o quanto essa... Mano, não é possível. Eu fico lendo e pensando que não é possível. Gosto do romance, gosto da ideia da história, mas nesse livro aqui a Bella é muito suicida, é muito louco. Enfim, eu já tô lendo aproximadamente 2 horas seguidas, li mais de 150 páginas e no meu planner hoje eu preciso fazer algumas coisinhas ainda, então eu vou parar rapidinho pra ver se eu termino de editar um vídeo aqui que eu quero. E daí depois eu leio as páginas que faltam, cerca de 80 páginas pra concluir a leitura de Lua Nova. Estou feliz porque eu achei que realmente ia ser o livro que eu ia mais demorar pra ler nessa maratona, porque foi o livro da saga que eu mais demorei pra ler. E como eu já conheço a história, você sempre fica naquela de que você não tá curiosa pra saber o que, é que vai acontecer, porque você já sabe o que, é que vai acontecer quando você tá fazendo a releitura. Então acaba que ela é mais devagar do que a primeira leitura. Só que eu tô vendo tantos pontos diferentes, porque tem muito tempo que eu não releio. E mesmo assistindo o filme, tem coisas diferentes, né, do filme pro livro. Então tá sendo bem interessante essa releitura. Além de que eu tô vendo essas características da Bella que quando eu li há tempos atrás não eram tão perceptíveis pra mim, ou eu não levava tanto em consideração. Talvez porque eu estivesse sofrendo... Não, não tava sofrendo de amor. Ou tava sofrendo de amor? Acho que não, gente. Mas enfim. Então acho que isso tá sendo bem legal e... estou pretendendo terminá-lo hoje. Terminei agora Lua Nova, releitura, segundo livro da Folia da Barbie. Gente, amei! Tenho
meus critérios sobre este relacionamento louco, psicótico, meu Deus do céu. Como é que eu gosto tanto? Sabe qual é o problema na minha mente? É que é tão errado, mas eu gosto tanto desse casal que não vou nem julgar, entendeu? Porque Crepúsculo é amor da minha vida. Foi bem rápida a leitura, como eu contei pra vocês, marquei um monte de quotes. E eu acho que a adaptação que eu vou assistir para a maratona vai ser Lua Nova, porque eu vou ver se eu consigo gravar o vídeo de... do final, né? Falando sobre essa releitura pra segunda-feira pra vocês. Então, acho que eu vou assistir essa adaptação mais tarde. Mas estou contente de concluir mais essa leitura. Agora estou aqui, que eu não sei se eu começo Lady Killers, porque eu troquei Forrest Gump por Lady Killers, ou se eu começo Asiáticos Podres de Ricos, ou se eu começo Me Poupe. Acho que eu vou abrir até uma votação lá no... nos stories, pro povo me ajudar. Mas... estou feliz que estou aqui no segundo, na segunda noite de maratona, com duas leituras concluídas, glória a Deus. Tamo indo bem. Acho que vai dar pra cumprir a meta. Fiz uma enquete no Instagram pro povo me ajudar a escolher a próxima leitura, né? Aí botei Asiáticos ou Lady Killers, que foi o que eu troquei pelo Forrest Gump. Então, agora eu vou ver aqui o resultado da enquete. Então, eu vou agora... começar a leitura de Lady Killers, que é lançamento aqui da Dark Side Books. Estou empolgadíssima para este livro. Another try.